Olá, amigos, muito boa noite. É um prazer falar com vocês que estão nos assistindo ao vivo. O tempo não está lá muito firme aqui nos arredores do estádio, mas a torcida não quis nem saber e compareceu em bom número para acompanhar a partida. Apesar da chuva, o gramado está em boas condições, graças ao eficiente sistema de drenagem do estádio. Por isso, a promessa é de um bom jogo de futebol na noite de hoje. Os times estão motivados e a gente espera que os jogadores brindem a torcida com muitos gols. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. E o jogo já começou. Bateu! Lá vem gol! É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Começaram muito bem hoje. A metida de bola para frente. E a bola chegou nele. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Bola enfiada pelo meio da defesa. Meteu um bico nela, lá para frente. Ronaldo. Agora é com Neymar. Enganou a defesa. Biabini roubou a bola na hora certa. Lançamento por entre a defesa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Messi. Mandou a bola pro ataque. Olhou e cortou essa bola. Chutão pra frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Meteu ali pela direita. Lá vem o contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar de ano. Messi. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Belo drible, enganou a marcação. Bola lançada para o ataque. Fez o lançamento para frente. A metida de bola. Será que essa bola vai chegar? Hakimi. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ficou com a bola na tentativa da enfiada. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Metida de bola por cima. Vem a batida. Ih, que lugar de perder a bola. Abriu o jogo lá na direita. Messi. O time conseguiu o contra-ataque. Brozovic lançou para o companheiro. Neymar Cruz, a batida! Essa assustou, hein? Quase, quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for.
porque não dá para perder esse gol, não. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Metida de bola ali para o companheiro. Mandou a bola para frente. Passe para frente. E ele fez mais um desarme. Está armado o contra-ataque. Mandou a bola para o ataque. E ele recebe em boa posição na ponta. Godin vai mandar a bola direto para o ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Jogou na frente para ver o que dá. Meteu a bola para frente. Ele mandou a bola para frente. Teremos arremesso lateral. Jogou a bola lá para frente. Biabini. Tentou o passe. Biabini. Biabini cruza. E ele consegue afastar a pressão. Final do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pique para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vamos para os 45 minutos finais. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Vem o passe. A posição é boa. Biabini. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E o time consegue conter o avanço do adversário. Metida de bola ali para o companheiro. A Inter de Milão está com aquela confiança de quem ganhou o jogo anterior, né? Ainda que por pouco. Brozovic. Azamoa. Brozovic. Procurou alguém ali na frente. A posição é boa. Abriu ali pela direita. Biabini cruza. E ele tenta afastar o perigo. A metida de bola pela direita. Casemiro. A Inter de Milão continua mantendo a vantagem mínima. Neymar cruza. E acaba arrumando a casa ali atrás. Agora é com o Neymar. Lá vem a bola para a área de novo. Chutão para frente. Roubou a bola. Recebe Ronaldo. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. O time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mauro? Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. E a Vini. Opa! Que beleza!
decidiu jogar pela ponta. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão, é o último aviso. Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho, uma hora ia acontecer isso, o resultado, já viu, né? Ele mandou a bola para frente. Eriksen começou jogando na rodada passada. Bola enfiada entre a marcação. Botou para correr. É tiro de meta, meus amigos. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Meteu a bola para frente. Agora é a vez de Vecino. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Desarmou o adversário e saiu com ela. Recebeu o passe. Messi. Chegou bem, recuperou a bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Chegou na marcação e recuperou a bola. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. O Skriniar deu uma... Messi! Essa era pra fazer 2-0. O goleiro foi muito bem. E se toma o gol... O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Fez a ligação com o ataque. Abriu pela esquerda. Recebe Ronaldo. Meteu ali pela direita. Messi. A trave salvou. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Chupou. O jogo estava terminando. Eles conseguiram buscar o empate. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Empataram a disputa nos últimos minutos. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Abriu o jogo na frente. Biabini cruza. Rebatida do goleiro. Eriksen meteu ali pela esquerda. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. O jogo terminou igual, ninguém merecia ganhar. Ficou bem para os dois lados. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Olha, é um jogo equilibrado. No final das contas, acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro.